Hoje eu vou fazer a review do sumo Inhale Banana Cream Pie. Aqui, ó. Vamos ver se dá pra visualizar. Fumo jordaniano. Isso aqui tem lá no Hookah Company. No caso eu peguei de banana aí porque eu tinha catado Starbucks, também de banana, para ter uma comparação com Nacla de banana, que é um dos meus preferidos. Bom, vamos lá. Eu tirei um pouquinho no potinho, coloquei aqui, vou tirar no pratinho para você ver, poderem visualizar o corte do fumo, cor. Já vou adiantando que eu particularmente prefiro ainda banana da Nacla. O cheiro é mais agradável. Esse aqui não é exatamente fumo de banana, né? Ele é de um doce. Banana cream pie seria torta cremosa de banana. Então deve ter alguma diferença. Bem molhadinho, picadinho, estilo Starbucks, lembra muito Starbucks, tanto em melaço quanto em corte. Tem um cheirinho de banana assim, sei lá, meio azeda, sabe? Banana meio passada. Eu vou montar aqui num funnel small da Tangiers. O fuminho tem poucos galhos, tá, gente? E é caro, o problema dele é o preço, acho que é 19 dólares. Preço de praticamente de Starbucks aí, que deve ser diferença de um dólar só. Posso dizer assim que é taco a taco, viu, com Starbucks. Hoje eu vou tentar fazer a review aqui no Hookah Table aqui, que eu outro dia tive uma ideia de fazer. Estou usando um Arguile Mia. Jumbo Boêmia, como que se... Eu comprei como Boêmia. Hoje eles chamam ele de Jumbo. Ó. Deixei um espacinho aqui até para não chegar no topo. Coisa mínima. Roche cheio, né? Nesse small aqui deve dar para fumar uma hora e meia, talvez até mais, viu? Porque ele é muito fundo. Pra quem curte aí sessão rápida, tem que montar ele em underpack, né? Metade praticamente dessa quantidade de fumo que eu coloquei. E no caso em underpack, ou põe mais carvão, ou se contenta com uma quantidade menor de fumaça, porque o calor não chega tão forte até o fumo, demora um pouquinho mais para carburar. Eu faço a furação padrão aqui, ó, até o fundo, uso da borda principalmente. A segunda fileira também até o fundo.
dentro, só por cima furinhos fininhos. Faço uns furinhos fininhos em volta. No caso, para não apagar o carvão. Vai muito do tipo de carvão que você está usando. Agora eu vou usar carvão Chronic Instant Light, acendimento rápido. Dá para fazer em tempo real aqui com vocês. A mangueira já está conectada, é uma Narbish V4 Black. Vou dar uma arrumada aqui. Eu vou acender os carvões aqui para vocês poderem ver. O acendimento dele. Usa um maçariquinho pequeno. Também dá para acender com isqueiro, um a um. Eu já acendo logo os três de uma vez, uma maçaricada, é mais rápido e mais fácil até, né? Só aguardar acendimento normal, queimar toda a pólvora. Três carvões estou usando, vou usar, né, na verdade. Vou pegar um abafador. Wind cover, né? Protetor de vento aí, contra o vento. A gente chama aqui de abafador. Lembrando aí, se depois vocês quiserem ver o esquema aí do Hookah Table, eu fiz um outro vídeo à parte, vou postar também, vocês podem analisar aí como que foi feito, coisa simples, mas pra tirar a onda mesmo. De pé de início para aquecer um pouco o rocha sem queimar o fumo, transmitir menos calor aí pro rocha de início, para não dar aquela tostada e já ficar ruim o sabor. Agora vai demorar uns 10 minutinhos aí para chegar na temperatura legal. Eu vou dar um break aqui no vídeo e em seguida eu retorno com ele já no ponto e carburando. Aguarda aí, galera. Estamos de volta aí, galera. Já se passaram uns 10 minutos. Tirei o abafador, deitei os carvões, mostrar a fumacinha para vocês. Faz uma fumacinha muito boa, legal. Passar do tempo aí vai melhorar ainda mais do que isso, tá?
começar a dizer para vocês é o seguinte. Ele é, por ser muito molhado, ser bem molhado o fumo, demora mais para ele chegar numa temperatura certa para ele começar a queimar num ponto certo aí para a gente fumar. É estilo Fanteja, que também acontece isso, os fumos que tem muito melaço demoram um pouquinho, mas suportam mais também o calor. Vamos dizer assim que os prêmios, todos eles têm essa característica, né? De ter mais melaço para durar mais tempo. Vamos falar sobre o sabor. Tem um sabor, vamos dizer assim, de fundo a banana, intermediário assim de creme, caramelo assim, que se destaca mais a banana, e um caramelinho assim de se sente no fundo do sabor assim, que se podemos dizer desse modo. Em comparação com o fumo da Nacla banana, é bem mais suave. Sei lá, é bem diferente, viu? Negócio assim, banana da Nacla tem um sabor forte, bem marcante, parece doce de banana mesmo, bananada. Esse aqui não, esse aqui parece como o nome diz, né? Uma torta de creme de banana, então o negócio fica bem mais suave. Não é ruim não, é um fumo que eu diria que é bom, não excelente, bom. Vale a pena comprar, quem gosta de fumo de banana não vai se arrepender. O cheiro na hora que você está montando, eu comentei, é levemente azedo, mas na hora que está carburando, nada a ver, muda totalmente. Fumo bom, faz uma boa fumaça, só o preço que é realmente alto. Mas por ser premium e ser jordaniano, é muito bom o fumo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Ficou uma review meia complicada até de se entender. Mas espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um abraço, até a próxima.